você sabia que o esgoto da sua casa pode viajar até Barueri? Agora, na Grande São Paulo, o esgoto de 5 milhões e 700 mil pessoas faz essa longa viagem até aqui, a estação de tratamento de esgotos de Barueri. O senhor Edson, que mora aqui em Santo Amaro, sabe bem como é. Ele mora próximo do córrego Parque do Cordeiro, que até pouco tempo era bem sujo. Mas graças à conclusão de obras da Sabesp, o esgoto que antes ia parar no córrego é levado para tratamento e o curso d'água está despoluído. Depois que passou a rede de esgoto, as casas então ligaram o seu esgoto na rede e deixou de jogar o choro da fossa no córrego. Aí o córrego passou a ter uma água de melhor qualidade. E o mesmo acontece no Aquário de São Paulo, um dos pontos turísticos da cidade. O esgoto daqui antes caía no Riacho do Ipiranga, aquele mesmo do Hino Nacional. Agora ele vai para tratamento. Outro local que tem seu esgoto tratado pela estação é o Jardim Solange, que fica próximo à represa Guarapiranga. Após obras da Sabesp, os esgotos dessas três regiões passaram a viajar até Barueri. Na verdade, não só o deles. A Zona Sul e Oeste, parte da Zona Norte e o centro da capital têm seus esgotos tratados lá. O mesmo também vale para as cidades de Barueri, Carapicuíba, Cotia, Embu das Artes, Itapecerica da Serra, Itapevi, Jandira, Osasco e Taboão da Serra. Depois, o efluente tratado e despoluído vai para o Rio Tietê. Depois das obras da Sabesp, melhorou bastante. Não tem mais mau cheiro, não tem mais água a céu aberto, está tudo canalizado. Então ficou ótimo. Aqui na Ete Barueri, agora são tratados até 12 mil litros de esgoto por segundo. Além disso, também foram construídas redes coletoras aí na rua da sua casa e grandes tubulações nas avenidas principais. Tudo isso faz parte do projeto Tietê. Essas obras são importantes para a sua vida e para o meio ambiente. Graças a esses esforços, a mancha de poluição do rio já diminuiu 393 quilômetros. Aos poucos, estamos conseguindo limpar os rios de São Paulo. A Sabesp vai continuar trabalhando para isso, mas pequenos gestos ajudam muito, como não jogar lixo na rua. É a Sabesp melhorando a sua vida.